Manhã gloriosa de 10 de junho de 1956. Quando o general Magalhães Barata chegava à Assembleia Legislativa para ser empossado. E pela terceira vez assumiu o governo da Terra Querida. Do Palácio Lauro Sodré, governou o Pará com serena justiça, dignificando o governo e honrando o seu povo. Este mesmo povo que aguarda o seu corpo já sem vida e que com suas mãos amigas irá transportá-lo para a derradeira presença no Palácio do Governo. A sua residência na rua Doutor Moraes está de luto. Nestas escadas ele não mais subirá. Aqui ele morreu, abençoado pela imagem de Nossa Senhora de Nazaré. Nesta banca trabalhou. Quantos não lhe falavam por este telefone? 11 horas e 7 minutos ele expirou. Aqui repousava suas canseiras. O seu famoso capacete. Ao regressar de sua última viagem ao Rio, já bastante enfermo, é recebido carinhosamente. Levantou de seu leito de sofrimento para inaugurar uma escola, ponto fundamental de sua administração. Foi saudado pelo velho amigo Firmo Dutra. Foi um dia de alegria para todo mundo no Pará. Na vivenda de Tapanã, desfrutava merecido repouso, antecedendo os seus amigos mais íntimos. Uma lembrança pessoal que ficou esquecida. Uma vez ainda, saiu para inspecionar a construção do monumento a Lauro Sodré, obra grandiosa de sua iniciativa e justa homenagem que idealizou para honrar a memória do grande paraense. Hoje o povo paraense vem prestar ao grande vulto parecido a sua homenagem de saudade. Sob os umbrais do palácio passa a Romaria de Nação de Belém, subindo as imponentes escadarias unzida de mágoa e dor, atravessando esses imensos salões para tributar ao grande filho, ao insuperável chefe, a sua derradeira homenagem. Nunca ninguém amou mais o seu povo. Também nenhum outro foi tão chorado. A Polícia Militar do Estado prestou guarda fúnebre na Câmara Ardente. Todos choravam a sua morte, confundindo-se povo e autoridades na mesma manifestação de saudades, recordando o grande chefe. O grande chefe político dos gloriosos dias de campanha eleitoral. Esta foi a última convenção presidida pelo general Magalhães Barata, recebendo nessa ocasião verdadeira consagração. Ele ao lado do senador Lameira Bittencourt, seu candidato à sucessão governamental. Dirigindo-se aos convencionais, afirmou: no interior do estado reside a minha força eleitoral. A essa brava gente rendo minhas homenagens. E como se estivesse despedindo-se, recomendou ao eleitorado do Pará o nome do Dr. Lameira Bittencourt, seu dileto amigo. Foram dias de tristeza, em que nem sol nem chuva impediram ao povo de cumprir esse dever que ele mesmo se impusera. O dever de dirigir o último adeus ao seu grande amigo. Dia e noite prosseguia a visitação à Câmara Ardente e sempre presente a lembrança daquela grande vida.
ainda recentemente havia recebido em palácio líderes de todos os partidos. Estélio Maroja e Geraldo Palmeira. Benedito Monteiro e Catete Pinheiro. Gurjão Sampaio e Dionísio Bentes. Avelino Martins e Reis Ferreira. Para essa reunião, convocou também toda a imprensa de Belém. Seu pensamento era estabelecer um clima de paz a fim de promover o soerguimento econômico do Estado, buscando o apoio de todos os partidos sem preocupação política, pois esta sempre tornava difícil a missão de governar. Muitas coroas levam eterna saudade ao Palácio Lauro Sodré, em cujo exterior, dia e noite, a multidão se estende em imensas filas, locomovendo-se silenciosamente na mais compungente demonstração de respeito e estima ao homem morto. Milhares de pessoas desfilam diante dos restos mortais do general Magalhães Barata, revivendo na lembrança a sua extraordinária existência de lutador, algumas vezes injustiçado, porém sempre respeitado, mesmo pelos seus mais ardorosos inimigos. Desfilando para tributar esta póstuma homenagem, muitos se recordam da última vez que o grande governante esteve no Palácio Lauro Sodré. Governador Barata recebeu honrosa condecoração do governo de Portugal, por intermédio do cônsul Ortins Bittencourt. Esta é a Gran Cruz do Mérito Militar de Cristo, outorgada pelo governo de Portugal. E proferiu o seu último discurso. Na sacada do palácio, assistiu ao último desfile da Polícia Militar do Estado que ele tanto admirava. E nesse dia, a sua flâmula de governo pela última vez tremulou no mastro do Palácio Lauro Sodré. Agora seu corpo recebe a derradeira visita de leais companheiros de ideal. Flores e saudade lhe são tributadas. Preces se erguem aos céus. Dom Alberto, arcebispo de Belém, reza junto à Câmara Ardente. A família em luto vive os dolorosos momentos do eterno adeus e comunga pelo eterno repouso de sua alma. Forças da polícia, exército, marinha e aeronáutica estão presentes. Aproxima-se o momento do adeus. O governador Moura Carvalho encerra a urna. A bandeira do Pará cobre o seu corpo. Tropas em funeral para as honras devidas ao grande e alto posto. O chefe da igreja no Pará acompanha o corpo cujo ataúde é transportado por militares da polícia. É um momento extraordinariamente dramático. O grande chefe recebe o último adeus dos gloriosos soldados do Brasil. Armas em funeral, tributando-lhe as homenagens fúnebres. Representante do presidente da República segue o féretro até a Catedral de Belém. Enorme multidão acompanha o corpo do general Magalhães Barata, morto aos 71 anos depois de ter realizado em vida tudo quanto um homem poderia almejar.
todos, sem distinção de classes, ricos e pobres, correligionários e adversários políticos, aqui estão tributando a grande homenagem do povo ao seu filho ilustre. Sob lágrimas do povo, o corpo inerte atravessa as ruas da cidade que ele tanto amou. Dos céus de Belém, asas amigas dão-lhe o último adeus. Durante muitas horas, o cortejo fúnebre percorre as ruas da bela capital paraense, levando contrito e inconsolável a carreta que transporta os restos mortais do grande idealista. Cerca de 1.000 coroas externaram a saudade dos mais opulentos. O famoso Largo de Nazaré revive dias do sítio. Tal a multidão que aí se encontra, o cortejo prosseguirá rumo ao cemitério de Santa Sepultura. O longo percurso apresenta este aspecto. Em todas as janelas nota-se um olhar de adeus. Cada coração era uma prece. Entre o povo seguem centenas de autoridades. Próximo à necrópole de Santa Isabel, a polícia tenta estabelecer isolamento a fim de facilitar a passagem do esquife que vem trazido pelo povo. Mas foi impossível. Junto à sepultura, a família aguarda a chegada da urna funerária. Todos querem ver pela última vez o chefe e amigo, cuja sepultura está em solo abençoado. Ninguém consegue controlar o povo. Cada lugar é disputado mesmo com risco de vida. São flores sobre o Campo Santo, enquanto os oradores dão ao general Barata, chefe e amigo, o último adeus. Momentos de desespero. O corpo baixa a sepultura. Desaparece o grande líder. O Brasil perdeu um grande filho. Esta máscara simbolizará sempre honra e dignidade. Neste palácio perdurará pelos tempos a lembrança de um governo que simbolizou trabalho e realizações magníficas, como a construção deste imponente edifício, onde funcionam os vários setores do Departamento de Estradas de Rodagem. Presidindo congressos de fomento econômico ao interior do estado. Estabelecendo a austeridade governamental e o brilho das recepções oficiais. Recebendo com imponência e brilho invulgar o presidente Craveiro Lopes. Presidindo paradas militares. Recebendo homenagens do estrangeiro pela correção de suas atitudes, sempre em defesa do direito. Desenvolvendo a instrução pública no estado. Colaborando na criação da Universidade do Pará, que contou na sua instalação com a honrosa presença do presidente Juscelino Kubitschek. Abrindo estradas, ligando cidades e municípios do interior. Construindo pontes, fomentando a riqueza. Realizando obras extraordinárias e audaciosas, como a construção da adutora de águas do Guamá,
com o que solucionou o problema de abastecimento de água potável na cidade de Belém. Homenageando Lauro Sodré, grande vulto do Pará com a construção desse imponente monumento. Obras estas que fizeram do general Magalhães Barata uma figura imortal.